Novidade Milvus. Agora você pode ver um relatório completo de todos os seus analistas, podendo ter um controle melhor dos atendimentos de sua equipe. Para isso, clique em Relatórios, Produtividade, defina os filtros como técnico, por exemplo, e clique em Filtrar. Você terá uma visão de todos os atendimentos, como quais e quantos chamados por período este técnico realizou. Os chamados podem ser exibidos por categorias para saber destes dias quais foram as ocorrências atendidas por ele. Mostra também as horas em que este técnico trabalhou por dia, separadas por atendimentos internos e externos. Pode visualizar uma lista com todos os chamados que estão relacionados a ele neste período. É possível configurar as colunas que deseja visualizar e até mesmo habilitar as descrições de cada chamado. Assista mais vídeos como este e veja outros processos do Milvus passo a passo.